Omar, entrega essa sacola que tá aí em cima da mesa pra ela, por favor. Se eu me ofereço uma caneta pra me emprestar? Tem. Azul? Obrigada. Parabéns. Abra sua bolsa, por favor. A minha? Ninguém jamais vai descobrir que foi você. Eu não. Ai, aqui é muito ingênua. Chega até a ser meio patético. Isso não é meu. Isso não é meu. Dirija-se aí na sala, por favor. Ó, tem 3 ziplocs aí. Primeiro é bala, segundo é MD, terceiro é sucuri. Toma cuidado com essa última, tá? Vai pagar agora? Não. Mas é só porque eu calma preciso... Calma aí, segura aí. Omar, entrega essa sacola que tá aí em cima da mesa pra ela, por favor. Uhum. Acho que você veio buscar isso aqui. Kira, esqueceu a grana.
Boninha, tô chegando na sua casa em 15 minutos. Você não vai acreditar. Uau. Marcelinha. O que aconteceu, Kira? Você é Marcela? Marcela? Era minha melhor amiga na época do colegial. Então, eu acabei de encontrar com ela lá no hospital. Com certeza se envolveu com esse negócio de droga, sabe? Triste, né? Vai ficar me olhando com essa cara de nada? Me oferece um negócio pra comer, pra beber. Akira, pelo amor de Deus, eu não tenho tempo pra isso, não. Olha só, tá vindo uma menina aí pra dividir apartamento comigo? Acho melhor você ir embora, tá? De novo esse negócio de querer dividir apartamento com gente que você não conhece. Vai morar comigo. Vaza, Kira. Grossa. Você é grossa. Tchau. Olha. Acho mesmo que escapar pra sempre? Que nada? Escuta. Dá uma olhadinha no material que eu te mandei. Que merda é essa? Quem é que tá falando? Shhh. Sem perguntas. Tô precisando de um favorzinho seu.